Mas e o, e o pó de pá, cara? Então, onde é que você essa porra dessa ideia? O mítico que foi encher teu saco? Como é que é? Porra, eu, eu tenho lá um quadro no. No meu canal, no Igão, que é o de frente com o de costas. que a gente, Eu criei um personagem, né? É. Que é o de costas, e aí você fica de frente com o de costas. Brisa de moleque idiota. Aí e era, tipo, pra ser umas perguntinhas mais. Como posso falar? Mas com piadas, mais com humor, tipo assim, aí eu chamei o mítico para fazer ele. Caralho, mano, que legal isso aqui. E o vídeo dele deu super bom. Eu falei, puta, mano, queria transformar essa parada em podcast, né? Pelo menos transformar o, os EPs do de frente de costas num áudio que eu subia no, no, no Spotify, por exemplo. Falou, pô, legal, mano. Aí passou um tempo, ele me mandou mensagem, tipo, passou bastante tempo. Aí tem um, vai, um mês e meio, ele mandou uma mensagem. Falou assim, mano, tava pensando aqui, queria muito fazer um podcast. E eu acho que se a gente fizesse em dupla, ia casar bastante. Aí eu falei, então vamos embora, é isso mesmo. Foi assim, na, na hora? No, na, do... na hora, na hora eu topei e ele falou, caralho, mano, eu achei que você ia, tipo, falar, ah, não, beleza, é isso, vamos fazer. E nunca fazer, sabe? Só que não, eu falei, não, vamos embora, vamos fazer agora. Ah, igual o João, igual o João o Mítico tá foi... <laughs> bem João tá dá bem tá dá bem dá bem, mano porque eu acho que casou muito bem porque eu conheço o mítico há um bom tempo só que é aquilo a gente não vive junto então a meio que a gente vai ter experiências com, a, com eu com ele mesmo assim que a gente não se conhece pra caralho. Eu conheço ele há muito tempo, mas eu não conheço ele pra caralho, que nem eu conheço o Júlio, entendeu? Ah, claro. É difícil conhecer outra, outra pessoa desse nível, né? Então aí eu falei, não, vamos fazer. Vamos, vamos fazer isso. Até porque a gente tava orçando, né? para ver... Eu, eu já tinha orçado algumas coisas. Tipo, pô, ele precisa ter bastante câmera, precisa ter uns microfones legais e tal. Aí eu comecei a orçar e comecei a desistir na mesma, da mesma <laughs> forma, assim. Eu falei, não, não dá. É dinheiro pra caralho. Ah, é caro, é, é caro. Um, um mic bom é, é quatro pau, é. tá ligado? Quando você acha bom assim, tá ligado? Aí o Mitch falou, vamos. Eu falei, ah, mano, pelo menos rachar isso aqui já dá. Aí o Mitch falou assim, mano, vou ver com, com o Jean, lá do Flow, pra ele me dar um auxílio, onde eu compro, o que eu compro, qual é legal pra começar. Não precisa começar com mais pica agora, mas começa com esse aqui que já é legal. Aí o Mitch falou, mano, Jean tá chamando nós pra ir lá gravar lá no Flow. Eu falei, não, vamos, vamos ir lá no flow. É, a gente vai lá no flow lá. Da hora, da hora, eu nunca participei. Ele falou, não, caralho, a gente ir lá fazer lá o nosso. Aí eu falei, oxi! o que, que ele quer em troca, mano? Só uma mamada. Ah, uma mamada suave, né? Foi uma mamada suave. Aí ele falou, não, mano, o moleque tá fazendo de coração mesmo. Falou para nós encostar lá. Eu falei, não, mano, fala pra ele falar com os moleques, mano. Ele falou, caralho, ligão, tô te falando, encosta, vamos fazer. E a gente veio pra gravar o primeiro, e a gente já tava, tipo. Pô, mas a gente tem que mudar, né, mano? Tipo, porra, isso aqui é muito característico de vocês. A cortina azul, o frigobar, ah. o lance aqui, tá ligado? Eu falei, mano, vou levar um varal com as camisas de time. Sei lá, vamos fazer alguma parada lá, coloca uma, uns Juliette na mesa, sei lá, qualquer coisa, um vamos chapéu mudar. Um de mexicano. É, mas loucura. Aí eu me falo, tipo, ah, vamos, mano. Aí chegou aqui o Jean falou assim, não, mano, relaxa, não precisa disso não. Eu falei, mano, mas eu não quero que os caras fiquem associando a gente e tal de uma forma ruim, sabe? De, dos caras que querem ser o flow. Ele falou, não, mano, relaxa, faz aí, vai. Faz aí, o primeiro vocês vão ver. Então o Jean é meio que... Foi o nosso... Caralho, aí, o padrinho sabe? é o Gianzão Bigode, Genzão, olha lá. Genzão, caralho. Caralho, tamo junto, é, vai bombar pra caralho. E, e bombou, sabe o que é louco? Sabe o que é louco? No, quando, quando vocês gravaram o primeiro episódio, que era só vocês dois, ele chegou pra gente e falou assim, caralho, aí o podcast dos moleques vai bombar pra caralho. Pô, e tinha 15 minutos de papo só. Tinha é, foi um bagulho papo, assim, durante cara. a parada, ele falou assim, cara, os moleques são bons pra caralho, o bagulho vai explodir. Eu fiquei, caralho, maneiro, maneiro. Mano, e porra, tô felizão que tá dando certo. Não, não tem nenhum mês ainda de podcast, mano. Sério? Não tem. Caralho, não tem nenhum mês, mano. E virar Caralho, um que absurdo. doideira, moleque. Oh. Não tem um mês. Acho que vai completar três semanas agora do primeiro postado. Vai completar três semanas agora. E já tem vários episódios com mais de 800 mil views lá, cara. Porra, a gente ficou felizão. Até que eu tava falando com o Mítico, eu falei assim, porra, a gente espera que vá um pouquinho bem, porque, pô, a gente já tem uma caminhada na, na internet, pelo menos o nosso público tem interesse de ver. Eu falei assim, pô, primeiro pegar ali uns... 50 mil views, 100 mil views, porra, da hora, né? Um papo de uma hora e pouco. Aí a gente postou, mano. Aí, tipo, eu falei, caralho, mano, 300 mil, não sei o que, tipo, 10 mil pessoas assistindo, né? Não, no primeiro foi 4 mil, né? 4 mil pessoas. E já assist... é absurdo, cara. Nosso primeiro, o primeiro float é 200 assistindo e a gente ficou feliz pra caralho, tá ligado? Nossa, <laughs> eu lembro, eu lembro que o Júlio teve uma, uma parada dessa. Quando ele bateu mil inscritos ele falou, nossa, viado, agora não dá pra eu sair mais na rua. <risos> <risos> agora fudeu, mano. Agora fudeu. Agora fudeu. Aí eu falei, mano, caralho, Mito, 4 mil pessoas vendo uma parada totalmente nova, mano. Ele falou, porra, que da hora, não sei o que. Aí o segundo do Ninja bateu 10k. Eu falei, nossa, caralho, o que, que é isso? Aí o seu bateu 22 mil pessoas. eu falei, Jeová, mano. Que 22 mil pessoas é muita pessoa. É muita Sim, gente, porra, realmente. É, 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 é um muita programa maior, é, tipo, de sucesso, mano, na internet. Aí eu falei, porra, mano. Do caralho, a gente tem que continuar fazendo, mano. Só que, <laughs> Mítico, vamos aumentar já essa grade, mano. Só que aí a gente teve muita dificuldade pra conseguir aumentar a grade, porque de, de começo é muita treta trazer convidado, mano. E tem o fato também de, como acontece tudo aqui nessa sala por enquanto... Tem que casar uma caralhada de horário, né? É, é mas isso vai mudar no futuro, mas depois a gente fala um pouco mais sobre isso. É, não, porque. Que, além, além de mim, quem faz. Além de, eu e o Mítico tem quem o Tem O Petri tem o Zé Grasso Venteiro também. É, que faz o um Master. De um vez podcast. em quando vem aí o, o, o Vilela, veio uma vez. Isso também, que quer é né? ver, teve um dia que eu tava gravando o Vilela Veio, é. veio também o Eric Surita tá aqui. É. é. A gente a empresta gente pra uma galera o estúdio, tudo no amor. Não, e é do caralho isso, porque, pô, se a gente não tem esse incentivo de vocês. Talvez a gente não, não tivesse fazendo ainda. Ah, então eu preciso vocês... daquela mamada depois, demorou? Eu acho que provavelmente sujo, o sujo. demorar <laughs> uns meses pra conseguir um estúdio. <laughs> Essa risadinha dele é muito <laughs> eu, eu acho que vocês iam conseguir... A gente acelerou vocês em alguns meses, eu acredito. sim. Ah, mano, é que realmente para você fazer uma parada do jeito que tá aqui, você precisa de, um, de, um, de uma grana. E... Não é que falando assim, porra, o igão, o igão tá se fazendo de coitado, não tem grana. Não é que não, é que não tem não grana. É isso, mas, você mas precisa é que ter da grana sabe... livre, mano. E outra, e outra, um bagulho é que... Imagina, tu vai botar uma grana e porra, e será que essa porra vai pra frente? É, tá o Flow ligado? demorou um ano e seis meses pra render dinheiro pra gente, Pra tá gente, pra, pro Flow se pagar, demorou um ano e seis meses, tá ligado? Pra ele pagar o aluguel, pagar aqui as paradas e tal, não sei o que. Foi, porra, é mó tempão. Caralho, é mó tempão. E eu... é mó tempão, e não é assim, ah, ele acabava no zero a zero. Porra nenhuma, Tá ligado? A gente é, a bancava gente Era era 4 mil reais de cada um, todo mês ali, é. fora as nossas famílias é. e o caralho, tá ligado? Fora, fora, é, fora as despesas de casa, é. né? Então é, é complicado, rapaziada. Você. Mano, pra você ter dinheiro pra, pra investir pesado, você tem que ter uma outra boa parte de é. grana assim guardada. É. Então não dava pra gente agora, tanto é que na hora que eu. E Mítico, muita fé, tá Muita fé muita muita pra muita caralho. Fé. Tanto é que eu comecei a orçar com o Mítico, eu falei, Mítico, o bagulho vai ter que ser ano que vem, mano. Não dá agora, <laughs> mano. Não dá. Tem que pagar os barato. <laughs> Tem outras coisas na frente, mano. Eu quero muito fazer. Aí foi um apareceu o Jean. E o, o Jean já tinha falado com vocês ou é ele que matou no ah, peito? A não, gente, a gente tá Cara, cuidado, Na né? verdade, a diretriz pro Jean era, mano, vamos produzir os, os caras que a gente acredita. Certo. E o Jean bateu o olho. O Mítico foi um dos caras que veio aqui e a gente sentiu. Que o flow dele foi um dos melhores flows, tá ligado? Foi um flow. Foi... Ele seguiu na proposta é, original do programa, tá ligado? Porque às vezes tem um convidado aí, ele não entende a pegada e não tem como a gente ir na, na proposta original, até porque o cara não, não sabe qual é, tá ligado? Sim. Mas o mítico, mesmo sendo a primeira vez, mesmo ele pegou, tá ligado? Então a gente O Jean deve ter vindo nessa vibe que, pô, se o mítico pegou de primeira vindo conversar com a gente, se ele fizer essa parada ali. Ele... Tem o um sentimento dentro dele do, do que é da hora, tá ligado? Então ele vai conseguir fazer uma parada da hora. Eu acho que deve ser por isso que. Total, foi isso mesmo. Exatamente isso. Oh, falei, vai, porra, chorar, vai chorar, vai chorar aí também. Eu? Eu tô só, é. eu tô, sabe. Eu tô é. esperando o do pau pra fora aqui. Sim, chora, sim. chora que dá, é. viu, caralho? <laughs> chora que não. O político tá aí de bobeira, tá aí parado, fazendo é nada. Verdade. Mas, é. pô, não vamos ficar agora pagando de bom moço também, porque a gente conversou, a gente. Não sei qual é vai ser a decisão deles, na é? real. Sim, sim. Mas a gente tá sendo mais capitalista agora. Porra, mas eu acho que é o caminho, né, porra? Porque. Eu também Pô, não é você querer quer ninguém. Dinheiro. Vai, tomando... é, vai tomar no cu. Eu dou um pouquinho mais. de dinheiro também, né? É não legal. é querer ninguém morando lá em casa de, de graça, né? Porra, e também. Bom, foda-se, depois a gente conversa tá isso. Bom, tá bom, tá bom, tá tudo certo. <laughs> Cara, vamos falar, eu, eu, eu topo abrir. Vamos abrir pra galera entender qual é. Eu não tenho medo, velho. Não, não é nem isso, né? que eu, eu... que nós vai gastar, é isso que você ia falar, não é? Não, assim, tem, tem um lance que a gente vai gastar muito dinheiro. Cara, muito dinheiro, muito dinheiro. Tipo, na casa das. Mais de 100, 180 mil reais. É, são 180 mil reais. Nós vamos gastar só de equipamento. Porque isso o Flow aí... tá mudando, a gente vai pro estúdio é. de novo logo, logo. E isso tem tudo a ver com o pode-pa, porque o pode-pa vai. Foi a alavanca que fez vocês quererem mudar? Cara, a, gente, a Cara... gente queria mudar, mas assim, o fato de ter outros podcasts acontecendo aqui e a gente quer ver. A gente viu que eles todos, tipo, é. pô, o foi bem, tá ligado? O de vocês foi bem pra caralho. Então por que a gente não, vai, não pode produzir essa porra? É, exato, tá entendi, mano. Do caralho isso. Então a gente, aí a gente vai montar lá umas salas vai ter a sala de vocês e vocês vão ter que me dizer lá como é que vocês querem lá, bonitinho, caralho. Se vai ser amarelo, se vai ser, sei lá, cor de peido. Sei lá. Cortinona você... preta. Ah É, na preta. É, eu acho lá. legal manter a cortina porque ela é um ótimo isolante de som. Não, é bacana, deixa, deixa bacana. É. Eu gosto. E aqui a gente, não sei, aí a gente pira no pó de pau. Vocês piram na real. Não, aí, no, no pó de, quiserem, de vai ter vai umas armas leilão de velho, <laughs> foda-se, qualquer coisa. Obrigado por ter assistido mais este corte e agora eu vou ter que te dar aquela dica monárquica que é o inglês inglês é fundamental, cara. Se eu não soubesse inglês, eu não estaria aqui. Isso é muito verdade. Se você acompanha o Flow, você sabe disso. Então, vai aprender inglês que é muito importante, cara. Tem um curso muito fera da WiseUp online.com.br/flow, OK? Esse é o link para você acessar. É, que, pô, tem mais de 300 horas de conteúdo ali, tem professores nativos falando sobre vocabulário, sobre gramática, tem também é, documentários sobre situações reais que você pode ver lá fora e muitas outras coisas. Vai lá conferir, vai aprender inglês, que é importante, WhatsApp onlinecombr flow.